Vamos garantir que não há soldados por perto. Está seguro. Vamos. Fecha. Pega nessas munições. Vamos precisar delas. Ei, rapazinho. Vê se a costa está livre. Sem soldados, sem homens do Robert, ok? Sabes que ele está à nossa espera. Assim fica mais interessante. Estou pronta. Anda. Ei, Tess, Tess! Ei, bela senhora, como está hoje? Agora não, Tess. Não, tudo bem. Agora não. Estás a ouvir? Ok. Posso fazer. Eu preciso ficar tudo exaltado. Se mexes, tens de comprar. T.S., há quanto tempo? Nunca mais nos desejaste. Quem é essa pessoa? Não é da tua conta. Onde é que achas que vais? Malik, senta-te. Oh, desculpa, já. Tess. Não sabia que estava contigo. Segue. Quem é aquilo? Uma dor de cabeça. Não perguntes. Aquele gajo roubou montes de merdas daquela fábrica. Ei, espera aí, pá. Sim. Sabes do Robert? Passou por aqui? Há meia hora. Ele voltou para o Cairo. Está lá agora. Vamos nós. Deixem-nos passar. Vocês têm de dar a volta e regressar por onde vieram. Isto não é convosco. Só queremos o Robert. É melhor não se meterem. Deem a volta e vão-se embora agora. Eu não vou a lado nenhum sem o Robert. Cabra, eu arrebento dessa cabeça. Se não deres a voltinha e fores embora daqui... Que se foda. Abriguem-se! Estás pronto? Eu cubro-te. Arranja um ângulo melhor. Thank you.
usar isto. Obrigado. Bom trabalho, Texas. Igualmente. Onde é que foi buscar estes gajos todos? Sabes, o Robert tem a muito jeito para passar esta semana. Vamos conhecer isso. Ei, ajuda-me a subir. Dá-me a tua mão. Ok, já está. Ok. Mais homens do Robert. Merda, já os vi. Dois dos nossos homens morreram a tentar eliminar a Tess. Garanto que ela e o Joel vêm em caminho para levar o Robert. Porra. Não devíamos ter aceitado isto. Não depende de nós. Vamos espalhar-nos e garantir que não está aqui ninguém. Avança, avança. Flanqueiro! Tess, fica alerta! Tudo bem! Foda-se! Estás morto! Ah!
Vamos vasculhar a área. Consolidamos os caixotes no armazém de Soul. Os mantimentos estão trancados. Ótimo. Vamos dar outra vista de olhos e depois saímos. É quase hora do recolher. Então, e o Robert? Com quem é que vai ficar esta noite? É demasiado para a noite para ficar aqui sozinho. Foda-se, sei lá. Vamos falar com os outros e depois logo seguir. Ok. Do que escapar? Que merda! Devíamos ter trazido mais pessoas. Só nos iam abrandar. Yeah, tens razão. Anda, as docas são por aqui. Onde é isso?
está eu. Vamos acabar com isto. Temos de ser importantes. Eles são bastante. Perdemos o nosso contacto no norte e no sul. Sim, bem. Perdemos os nossos contactos no norte e no sul. Temos de ser inteligentes. Eles são bastantes. Que merda! Traste! Ouvi qualquer coisa! O gabinete. O Robert deve estar ali. Vamos. Para trás, foda-se! Só queremos falar, Robert. Nós não temos nada para falar. Baixa a arma! Vai-te foder! Está a fugir! Robert! Joe, por aqui!
Robert? Joe, por aqui. Quase o apanhamos. Tess, Joel, sem rancores, não é? Claro que sim. Ok. Raios do porto! Tivemos saudades? Olha, não sei o que ouviram, mas não é verdade, ok? Só quero dizer... As armas. Queres dizer-nos onde estão? Sim, claro, mas... É complicado, está bem? Olha, ok, ouça o que tenho para dizer. Tenho de... Foda-se! Para! Para de gritar. O que é que ias dizer? Vendias. Desculpa? Não tive opção. Eu devia a alguma pessoa. Tu devias a nós. Acho que tomaste a decisão errada. Eu preciso de mais tempo. Dê-me uma semana. Sabes, talvez te desse, tu não me tivesses tentado matar, foda-se. Vá lá, quem é que tem as armas? Não posso. Dê-me alguns dias. Foda-se! Quem é que tem as armas? Os pirilampos. Estava a dever-lhes. O quê? Ouçam, morreram quase todos. Nós podemos entrar lá e damos cabo deles. Trazemos as armas. O que é que acham? Vá lá. Se fodam os pirilampos. Vamos apanhá-los. Isso é uma ideia estúpida. Bem, agora... Vamos buscar a nossa mercadoria. Como? Não sei. Tentamos explicar-lhes. Ouve, vamos procurar um pirilampo. Não precisam de ir muito longe. Aqui tens. A rainha pirilampo. Negócios. Não pareces estar bem. Onde está o Robert? Precisava dele vivo. As armas que ele te deu, ele não as devia ter vendido. Quero-as de volta. Não funciona assim, Tess. Funciona, sim. Paguei pelas armas. Queres levá-las? Tens de as merecer. De quantas senhas é que estamos a falar? Eu não estou interessada em senhas. Preciso que transportem uma coisa da cidade. Se aceitarem... Levam as vossas armas. E ainda mais. Como é que sabemos que as têm? Ouvi dizer que os militares vos estão a tirar tudo. Isso é verdade. Mostro-vos as armas. Tenho de ir. O que é que vão fazer? Eu quero ver as armas. Sigam-me. Temos de sair daqui. Agora! Não deixe escapar! Tenta lá comer, nómada! Temos de avançar. Por aqui. Sei como podemos dar a volta. Thank you.
o teu grupo? O que resta dele. Por que é que pensas que pedia a vossa ajuda? Por aqui. Porquê agora? Temos estado calmos. Planeávamos sair da cidade, mas precisam de um bode expiatório. Têm tentado irritar-nos. Parece que conseguiram. Estamos a tentar defender-nos. Joel, ajuda-me aqui. Hey, como é que tu estás? Sobrevivo. Aquilo é a saída. A porta por baixo da ponte. Isto não me agrada muito. Podemos passar à sucata, apesar de não ser esse o vosso estilo. Vamos ver como corre. Vamos embora. Temos de chegar àquela porta. Você não espera por ninguém, soldado. Não vais ganhar nada se te matar.
Ai, Spartan, tem o Warren. Adeus, amigo. Temos de ir, Marlene. Certeza que vêm mais soldados. Tens razão. Vamos lá. Já falta pouco. Onde é que vamos, Marlene? Por aqui. Já não falta muito. Como é que tu estás? Tenho pouca força, mas vou aguentar. O sítio fica ali à frente. Atenção, o recolher obrigatório está em vigor. Merda, temos que nos despachar. Quem for apanhado na rua sem autorização será detido e processado. Mas que raio é que temos de levar? Já vos mostro. Joel, dá-me uma ajuda com isto. Uou, uou, uou. Vamos lá. Levanta-te. Afasta-te dela! Ei, ei. Larga. Andas a recortá-las muito novas, não? Ela não é das minhas. Merda. O que é que aconteceu? Não te preocupes, isto resolve-se. Trouxe ajuda. Mas não posso ir contigo. Então vou ficar cá. Ellie, não vamos ter outra oportunidade. Espera. Nós vamos levá-la? Um grupo de pirilampos vai ter convosco à Câmara Municipal. Isso não fica muito perto. Vocês são capazes. Entregam-na, voltam e as armas são vossas. O dobro do que o Robert me vendeu. E por falar nisso, onde é que estão? No acampamento. Não vamos transportar nada sem que as veja. Tu vens comigo. Podes verificar as armas. Eu trato desta ferida. Mas ela não vai àquela zona da cidade. Quero que o Joel fique com ela. Uou. Que merda, eu não vou ficar com ele. Como é que os conheces? Eu era amiga do irmão dele, o Tommy. Disse-me que se eu precisasse, podia contar com ele. Isso foi antes ou depois de ele deixar o teu grupinho? Ele também te deixou. Era um bom homem. Ouve, Joel. Leva para o túnel norte e esperem lá por mim. Que grande. Ela é a mercadoria, Joel. Marlene. Não fales mais. Tu ficas bem. Agora vai com ele. Não demores. E tu, fica perto. Vamos. Oh. Ouvi o tiroteio, mas... O que aconteceu? Os pirilampos. Vai acontecer-nos o mesmo se não sairmos da rua.
Tu és a profissional. Eu vou atrás de ti. Aqui embaixo. Anda, segue. Atenção. Proteger ou ajudar criminosos procurados é punido com pena de morte. Não corra risco de vida. Onde vamos? Ali em cima. Por ali chegamos ao túnel norte. Como é que vamos chegar ali? Dá-me um minuto.
vamos? Ali em cima. Por ali chegamos ao túnel norte. Como é que vamos chegar ali? Dá-me um minuto.